Ninguém vai impedir a gente. Quanto tempo pretende ficar em Red Pinewood? Mas há um gabiru nesses pés. Mas rapaz, dali de fora eu pensei que era outro negócio. Eu sentado ali. Aí quando eu vou olhar quem é, mas pia, deitadinha, chega até com a mulher. O gabiru aqui, ó, nessas unhas pra comer. Que peredono. Mas rapaz, o perdão já tava roncando e eu já tava procurando saber quem era. Ele deitou-se aqui agora, 1 minuto. Tá lascado. Sai daqui. Cabeça de ovo. Que peredono. Rapaz, o cara deitou-se não faz 1 minuto não, que ele tava aqui, já tava. O rato pegar nos teus pés, tu sabe. Melhor falar.